Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Eu posso lidar com isso. Onde pensa que vai? Tome cuidado. First blood. Eu posso lidar com isso. Your team destroyed a turret. Uma flecha, uma morte. An enemy has been slain. Tome cuidado. Não poderá fugir da minha flecha. Been slain. Initiate retreat. Initiate retreat. An ally has been slain. Uma flecha, uma morte. Resurrecting soon. An enemy has been slain. Tome cuidado. Não poderá fugir da minha flecha. An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Tome cuidado. Your team destroyed a turret. Onde pensa que vai? Uma flecha, uma morte. Our turret has been destroyed. Não poderá fugir da minha flecha. You destroyed a turret. Tome cuidado. An ally has been slain.
posso lidar com isso. Não poderá fugir da minha flecha. Tome cuidado. An ally has been slain. Triple kill. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Shut down. Eu posso lidar com isso. Uma morte. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Eu posso lidar com isso. An ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy killing spree. Launch attack. Onde pensa que vai? Our turret is under attack. Enemy rampage. Initiate retreat. Eu posso lidar com isso. Initiate retreat. Eu posso te acertar e te deixar morrer. Our turret is under attack. Não poderá fugir da minha flecha. Initiate retreat. Eu posso lidar com isso. An ally has been slain. Tome cuidado. You destroyed a turret. Shut down. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. You destroyed a turret. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Tome cuidado. Our inhibitor turret is under attack. Uma flecha, uma morte. An enemy has been slain. Posso lidar com isso? An ally has been slain. An enemy has been slain. Onde pensa que vai? Monster kill. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Our turret is under attack. Turret has been destroyed. An ally has initiated retreat. Onde pensa que vai? Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Legendary. Não poderá fugir da minha flecha. Legendary! Uma flecha, uma morte. Eu posso lidar com isso. Legendary! Destroy the turret! Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Shut down! A missão não foi cumprida. Enemy double kill! An enemy has been slain!